Buraquinho do rapaz ali é apertado, hein? Tamo junto, galera. Canal Clandestino Channel. Ah, novela pra macha. Batendo acha. Isso aí. Diretamente aí de... Lake. Diretamente de Lecas. Já estamos procurando, já. Procurando não, ainda falta aí 6, 10 quilômetros ainda. Pra achar aí o local da entrega desses ferros. Vai ser obra? Não sabemos. Vai ser um lugar ruim? Também não sabemos. Iremos descobrir daqui a pouco. Depois do Vale a Pena Ver de Novo. Aqui é bonito, ó. As casas novas. Cambada, cambada. Galera, não é que eu sumi não, viu? É porque eu tô sem tempo. É que eu tô sem cabeça. Eu não abandonei ninguém não. Ah, abandonou o canal, tudo, né? E... em parte é, em parte não é, né? Então... de cabeça cheia demais, tá doido? Essa semana mesmo foi uma semana daquelas, né? Parece que é a semana que os caminhões tudo se combina pra dar problema, né? E se olha um pro outro e fala assim, você vai quebrar hoje? Não, não, vou quebrar amanhã. Então, vou quebrar junto com você amanhã, então. Aí nós quebra tudo junto. Aí um estoura pneu, outro isso, outro aquilo, outro não sei o que, outro não sei o que. Lá e vai indo. Meu ovo, hein? Meu ovo! Tô com eu não tinha comentado nada, mas já tem aí, já tem um períodozinho já que eu tô... que eu tô amadurecendo umas ideias aí. Eu quero pegar um período bem legal pra mim. Um ano aí, sei lá, um ano e meio, dois anos, não sei. Vamos ver. Eu quero... ou aquela vanzinha que eu tenho, senão eu vou ver se eu arrumo outra, né? E
dar uma girada bem legal por aí. Intenção minha era descer com ela até no Brasil, né? Passar daqui pra Portugal, Portugal embarcar ela lá, despachar ela pro Brasil, depois eu pego um avião e desço pra lá. E pega ela lá no porto, onde for, né? Sei lá, em Nordeste ou em Santos, não sei onde que. Não sei onde que chega. E dá aquele rolê legal na. Na van, né? Tipo vida de cigano mesmo. Tem anos já que eu queria fazer isso, né? Anos e anos e nunca. Nunca tive a oportunidade, né? Não é que agora eu tenho, né? Mas é aquela coisa, né? Ou você faz, né? Escolha essa. Já são anos que eu fico ali, não, fazendo, não, ano que vem vai dar certo. Não, ano que vem vai dar certo, ano que vem vai dar certo. Aí é aquela coisa, né? Ou você vai lá e racha mesmo, senão você deixa quieta a ideia, né? Deixa, tira a ideia da cabeça, senão a gente fica sempre naquela coisa ali, né? O ano que vem vai, o ano que vem vai. Não, vai dar certo. E nunca dá, né? Os problemas não deixam a pessoa em paz. Os caras colocam aqui era 30, 50 parece, aí cai pra 30 e já tem, de trás da placa tem um radar aqui, ó. Os meus projetos eram esses, né? Vamos ver se eu consigo colocar ele em prática. O problema é a empresa. A empresa está me tomando muito tempo. Mas muito tempo. Tempo e dor de cabeça demais, né? Muita dor de cabeça. Às vezes eu fico pensando, pô, acho que eu fui o cara mais azarado do mundo, né? Falando por mim mesmo, né? Obviamente não é só eu que tô nesse barco aí, mas depois que eu abri a empresa, passei pandemia, passei isso, passei aquilo. Ou seja, tudo que não presta aconteceu depois que eu abri a empresa, né? Se tivesse aí trabalhando de peão pra alguém, eu estaria mais tranquilo. Eu acho, né? Já é 50. Caralho, tem radar pra porra aqui, hein? Caramba. Tinha um ali, tem outro de cá, já tem outro aqui de novo, ó. Aí outro aí. E aquela coisa, eu tô com tudo pra dar certo, trampo legal, tudo, uma equipezinha boa, né, um timezinho, filé, e a situação não ajuda, cara, é foda, você vê o negócio assim, pô, eu tô com a faca e o queijo na mão, eu tô na porta do gol pra bater o pênalti, um gol vazio, sem nenhum goleiro dentro, mais outro radar aqui, hein? Outro radar ali, porra, pô, investi em radar aqui, hein. Que outro aqui, ó. É, será que eles estão com medo que os negros correm aqui?
E cara, e o trem não, não, não. Nossa senhora! A ideia minha era de ampliar outro radar aqui. Olha mais uma. A ideia minha é de fazer um upgrade na frota esse ano, né? Pegar uns caminhões mais novos e tudo, mas. Já desanimei, velho. Desanimei bonito. Trabalha pra trocar figurinha agora, hein? Não tem. Não preço diesel e tudo. Mais dois radares aqui, um de cá, um de lá. Ó. Olha lá, um aqui e um ali. Ó. Aqui diz que eu já tô chegando. A maioria dos contratos que eu tenho agora é tudo contrato direto. É, que é a coisa mais, né? Tipo assim, que toda empresa quer. A missão de qualquer empresa que começa, né? Os contratos diretos, contrato com pagamento rápido. E nesses últimos 2 anos aí que eu venho batalhando isso daí. E tá, né, tá na mão, mas não, ainda não tá bom. Tamo ainda quebrando a cabeça aí com porra de diesel, porra de tudo que tá atrapalhando, né? Olha, só que eu tô no lugar certo? Parece que sim, né? E o canal é aquela, né? O canal é consequência da do resto, né? Então e já tem tempo já que eu tô. Eu venho desanimado com isso daí. Eu fico chato, saco cheio já de ver de tanto de e-mail que chega do YouTube falando lá. Ah, botamos restrição nesse vídeo, botamos restrição naquele vídeo. Linguagem não, a data não sei do que. Linguagem não conforme aos. As não sei o que lá, family friendly. Ah, velho. Aí é foda, né, bicho? Tá vendo o pessoal comentando esse de atrás aí? Eu falei assim, cara, eu tô. Você tá colocando pouco vídeo, eu tô vendo os vídeos antigos que você colocava. E. Como é que é? Trem aqui em cima aqui, velho. Que jeito. Não, velho. E agora? Ai, caralho, já me ferrei aqui já. Agora onde que eu paro essa bosta? É aqui?
Eu sei aqui, ó. Vou entrar aqui. Se não for aqui, pelo menos sai. Pelo menos não é o que tá aparecendo ali, né? Eu tô vendo uns ferros ali no fundo. Butterman. A porra do endereço do postcode tá lá em cima lá. Aí é foda. Ainda bem que eu vi eles. Tem uns trailers aqui. Manobrar aqui que vai ser o cu, né? Puxar um pouquinho mais pra frente. Bora! Já liguei lá na empresa. O cara falou aqui que eu tenho que entrar de ré aqui no... no galpão. Vamos ver aqui. Tem que passar pela pontezinha ali. Tem, né? Porque é pra socar a bunda do negócio lá dentro, lá, né? Dá não, velho. Ah, deu certinho.
ao muro lá. Foi de boa, foi de boa. Demorou quase 2 horas aí pra descarregar. Eu dei sorte que eu vi a empresa, hein? Senão ia passar voada aí e não ia ver ela. Todo mundo com as bandeirinhas pra fora. Agora tem o jubilee da... da rainha. 4 dias de bank holiday. Aí tem um busão ainda. Ah, deixa eu passar aí. Ah, deixa eu passar, vai. As mimosas ali, ó. Bom, voltando ao assunto de antes lá. Vamos chegar no lugar lá. Que eu já nem lembro mais, né? Voltando ao assunto que eu não lembro mais. Pronto. Um dos motivos aí da ter diminuído os vídeos e tudo é uma dessas, né? Que não... Você não pode ser você mais, né? Você tem que ser uma... Seguir uma... Os padrões que eles querem, então... Pra mim fica chato, né?
fica chato o jeito que eu converso. Eles fala que, né, começa a mandar e-mail falando que que vídeo tal foi bloqueado, que vídeo tal foi não sei do que vídeo tal foi desmonetizado, que vídeo tal blá blá blá, e por aí vai, né? Aí fica foda, velho. Aí dois radares aqui. Já passei dois de lá. Dois aqui. Nossa, passou perto, hein? Outro radar. Outro radar, outro radar. É. Outro radar. Outro radar. Aqui é 50. É ele. Outro radar. Outro radar. Curtiu, já sabe, né? Like pra fortalecer o episódio. Aquele beijo na bunda, galera. Até a próxima. É fumo.